Daiane Melo, ex-participante de A Fazenda 13 eliminada na noite de ontem, está gravando nesta tarde sua participação no programa Hora do Faro. Como de costume, ela atribuiu plaquinhas aos peões que permanecem confinados. Lucas Self, que acompanhou a gravação, compartilhou fotos das placas da modelo em seu Instagram. Veja quais adjetivos ela selecionou para os participantes com quem ela mais teve atritos. Bill, o ex-BBB com quem a modelo travou uma rixa desde o início do reality, foi classificado como planta, oportunista, covarde, egoísta, sonso, sabonete e ganancioso. Rico, que foi de aliado a inimigo de Daiane, recebeu a maior quantidade de placas: animado, carinhoso, insuportável, ganancioso, agressivo, intrinqueiro, desequilibrado, fofoqueiro, cruel, barraqueiro e grosseiro. Já para Aline, com quem a ex-participante chegou a ter uma fé dentro do programa, mas que nos últimos dias não vinham se entendendo tão bem assim, as placas foram positivas: generosa, amiga e humilde. Pelo visto, Daiane ainda está bastante chateada com alguns peões que continuaram no programa. Conte nos comentários quais as plaquinhas que você daria para Daiane. Se você gosta de conteúdos relacionados à Fazenda, te convido também a se inscrever em nosso canal. Um forte abraço!